Melhor eu não ser visto nesta área. Alto! Não saia daí! Position, Gareth. Sou vasto, meus ouvires. Vossos braços são eternos. Não sabemos o que é a solução. Louvado seja Osíris. Vossos braços são eternos. Não sabeis o que é a corrupção. Louvado seja Osíris. Vossos braços são eternos. Não sabeis. Só um dos sacerdotes tem de morrer. Preciso atacar com cuidado. Lagarto, o sacerdote que amaldiçoou Mênfis. Eu sirvo apenas ao Egito Antigo. Mas o Egito Antigo cobra caro. Inocentes mutilados. Crianças arrancadas do ventre. O nome do sumo sacerdote manchado. O nome dele já estava na lama antes.
As massas são o rebanho dos deuses, conduzido pelo açoite do pastor. Você não é diferente, Bayek. Você é gado! Vontade é o que me conduz. Não o medo. Ah, sim? E quem brande o açoite contra suas costas? Quem exige que corrompa seu cá com a minha morte? Eu tenho meus deuses. Vá aos seus. Com sua morte, a maldição de Mênfis foi quebrada. Devo ir informar aos outros. Saiam daí! Apostos. Minha rainha, eles apenas defenderam a vida do irmão deles. As maldições não vão mais incomodar. Hetep. O que poderia ter levado ele a essa loucura? Mênfis é sua de novo. Nossa. Com essa questão resolvida, vamos finalmente poder preparar o Festival de Apis. Que o Ka de Hetep seja devorado. E que os assassinos de Rem sejam os próximos.
É uma agonia te deixar, mas preciso ir sozinha. Aya! Tenho um dever a cumprir. Aonde o dever a levará? O norte, para incendiar o mar. Eu confio em você. Espero que voltemos a caçar juntos. Até lá. Vamos aproveitar esta noite. Oh.
Hmm.